Meu filho, tu precisa ver o cheiro disso aqui, mano. Não era de leite compensado que eu comprei? Era leite compensado aí. Mas o cheiro tá estranho, pessoal. Ai, desgraça. Maluco, eu ganhei foi de 7 a 13, de 5 a 1 dentro da Fonte Nova. Tem que respeitar o palhaçal. O maior título de você é 7, né? 5 a 1, 7 a 3, foi título e sai, filho. Sim, não foi título, mas a gente bateu em você dentro de casa. Ah, oh, meu Deus, quem vive de passado é museu, meu filho. Justamente, quem vive de passado é museu. Só vive falando dessas duas estrelas que foi na época pré-histórica. Não, e cadê a duas estrelas daqui? Rapaz, a gente não tem estrela, mas a gente é melhor que vocês. Aí é como, pai? Por que você não bota aqui tão 5 x 7 a 3 em cima do escudo? Você não tem nem casa, velho. Joga na casa dos outros emprestados. E o cara, porque eu não quero, meu filho. Se você quiser, joga lá no estádio do Master City, lá que é dado. Não pode dizer que não tem iPhone porque não gosta. Não, para, acho, rapaz. Acho, não tem casa porque não tem recurso. Como, o pai tá mais fudido aí, velho. Agora que o City botou a moedinha. O City comprou nós, meu filho. E se nós quiser, nós mudamos agora a Bahia Master City, mano. Você, joga até Champions League, né? Manda a gente, irmão. Você tem uma ideia? Todo nosso jogador você pega. Pegou Chiesa, pegou Biancucci. Saldo Vitória, você venha. Venha. Não, Chiesa jogou primeiro no Bahia. Pra depois jogar no Vitória. E lá, quando foi pro Vitória, não foi miséria nenhuma. Lá que ele gostava do Bahia, como é que ele ia jogar bem no Vitória? Porque você estava injetando por fora qualquer como, coisa. Como, velho? Como, velho? E se eu quiser, eu jogo até Champions League agora, que eu sou do Manchester City lá também. Que time que você tem pra jogar Champions League, velho? Você não tá conseguindo ganhar. Diego Rosa, Jacaré. Diego Rosa e Jacaré jogou a bola na porra, meu filho. Duas andorinhas não faz verão, não? Já ouviu como, falar nisso? Como, velho? Mas tem outro lá, o outro que fica na zaga. Você não sabe nem o nome dos jogadores do seu time, não? Não, é porque agora trocou que o... Qual é o zagueiro que fica na ponta direita? Aquele lá, o de cabelo grande. É. Qual? O nome dele? Ele qual pensa, o número da camisa? Ele pensa, o 4, o número 4. Você não vai ser torcedor do Bahia, nunca foi na Fonte Nova, velho. Oxi, ele foi, mas eu vou agora no jogo que vai ter Bahia e Vasco aí na Copa do Brasil. É, você vai, você já tá lá. O cara vai me dar dois ingressos aí. É. Só por isso também que você vai, né? Porque, e aí, pai? Nem pra apoiar seu time você presta. Não, não porque... é um sócio. Porque entendeu? Também não tá agora mais. Agora eu sou não. Sócio. Você é sócio quem? Claro. Sócio e vencedor, né? Sócio quem, rapaz? Vencedor. Que vencedor, velho? Pra respeitar você a minha história, rapaz. Você tá contando. E lá, rapaz. É, pra casa, peste. Do caralho. É, mano. Tem como me informar mais hora aí, pai? Máximo de respeito. As horas, no caso, né? É, porque hora é essa aí? O 2 é 10. Tá quebrado. Cara, com um relógio desse, pra que tá no braço, velho? Achei. E também roube, ladrão. Tome. Achei. Pra que eu quero essa desgraça quebrada, velho? É, tá bom que nem ele sabe ver também. Família, boa noite. Eu sei que eu tava sumido, que eu tava uns tempos sem vir em casa. Aí eu deixei a criança sozinha em casa. A criança aprontou tanto que até queimou o cabelo. Vem cá, Jack. Foi sem querer aqui que eu fiz isso aqui. Isso tá bonito, rapaz. Você pega... Você jogou o quê? A guanidina na cabeça, foi? Foi porque o rapaz do salão disse que ia dar luzes no meu cabelo. Aí caiu tudo. Achei. Seu cabelo não já era louro, miséria? Mas ia ficar mais louro que ele falou. Aí ele disse que teve que cortar aí, só as pontas aí que ele fez aí. Mas pelo menos eu acho o cabelo afro bonito aí, tá vendo? Eu também achei bonitinho assim. Mas não aceitou com você assim desse jeito, não. Sinto lhe dizer que não aceitou, não. Por quê? Achei. Eu só cortei na frente e piquei atrás, meu filho. Aqui, ó. Olha aí como tá. Eu deixei a galera que vai dizer se aceitou com ele ou não aceitou de cabelo curto ou comprido. Você gostou, galera, do meu cabelo? Assim? Aí você tá feio. Aí fala. Um morcego desse. Ah, oh, meu Deus. Tamo aqui, rapaz, pra ajudar você, ó. Tem 300 reais aí pra você, viu? Ah, pessoal. Vem abraçar. Gravou? Gravei aqui, já. Ô, oh, Fede, não me deve avisar. E eu só vou lhe vender pra você, porque eu considero você como irmão, rapaz. Deixa eu dar ela daqui. Aqui tá bom?
Tá verde. Então não vai querer, não? Ah, rapaz, você é indiata mesmo, né, rapaz? Você não já sabe que abacate é verde mesmo, né? Volta aí, ó. Oi, aí, vai, tudo bem? Opa, e aí? Oi, aí, tudo bem você? Opa, tudo bom com você? Tá. Rapaz, você não esqueceu sua cara aqui, ó. Rapaz, máximo de respeito a você, mano. Você é toda boa, viagem você, pô. Eu tenho namorado. Achei que quem é que tá lhe perguntando que você tem namorado, rapaz? Você não perguntou, mas eu tô dizendo, eu tenho namorado. Ah, calma aí pra você trocar não o tenho, zap. Não tenho, ele tá até chegando aí, ó. Boa, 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 bora. Fala um cara, falar o quê, pô? Eu tava perguntando nada, amor. Pô, ninguém fica assim não, mano. Vai dar uma olhada, cara. O quê? Pô, ninguém fica assim não, mano. Desce assim, desse jeito. Pô, assim, aqui, ó, vou te ensinar. Ó, sou tão diva. Então, não faz assim que é bem. Pô, sai de sacanagem. Ó, vem aqui comigo. Ó, ó, ó. Rapidinho. Então, vai. Não faz desse jeito vai, que é bem, meu filho. Agora, faz cima aqui, ó. Faz pra cima assim, ó. Faz cima, faz cima. Ué? Ó. É porque. Vai, mano, vai ficar pitando aí. Bota o cinto aí, por favor. A sua sorte foi que ele andou preparado. A sua sorte faz o quê? Entendeu? Você entendeu? Ah! Ah! Ah. Tava brincando, né? Agora. Podemos ir? Pode ir. Foco em tudo, hein? Pelo amor de perna. Opa! Oi! Gente, aquele gente, menino do Instagram, gente. É ele, esse aqui. Pessoalmente, não, ele parece um grilo. Possível. Usa Photoshop no olha Instagram. Olha como ele é magro. Nada a ver. Photoshop. Vou parar de seguir agora. Passado, eu vou parar de seguir também. Deus me livre. Credo.